Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Nomik. E nesse vídeo vou informar a vocês que estarei mudando o nome do canal daqui pra frente, tá? Eu achei que Nomik, na verdade eu tô achando que Nomik é um nome meio sem criatividade, tá? Então por isso eu decidi mudar. Então tem dois nomes em mente, tá? O segundo eu pensei nele hoje, quando eu tava correndo, fazendo um Cooper aí e me veio na ideia. Mas o nome inicial era mudar para Fliperamo, tá? Por que Fliperamo, tá? É uma referência a Fliperama, né? Como vocês sabem, são máquinas de videogames. E o cachorro latindo lá fora. Quando começa a gravar, o cachorro começa a latir. É impressionante. Daí Fliperamo, tá? Fliperamo. É uma referência aí a Fliperama, tá? Um trocadilho aí. E o que eu pensei hoje seria Noob Saibot. Tá, uma referência aí ao Noob Saibot, que é um jogador de Mortal Kombat, um personagem de Mortal Kombat, que é uma referência também ao Boom e o Tobias. Então eu tô indeciso entre esses dois nomes, tá? Mas eu creio que ainda hoje vocês vão receber aí alguma notificação de algum desses nomes. Então só para avisar vocês, tá? Se você receber alguma notificação aí do YouTube, vai que ele agora ele resolve notificar, né? Algum vídeo meu, e vocês falam, mano, conheço esse cara aqui, então vou remover a inscrição. Sou eu, não remova a inscrição, continue assistindo os vídeos do canal, tá? Continue contribuindo com o seu like, porque sou eu, e a partir de hoje eu vou, e eu tô suando, cara. A partir de hoje eu vou mudar novamente o canal para um desses dois nomes aí. Beleza? Então esse vídeo era só pra dar esse recado mesmo, tá? Pra vocês continuarem inscritos aí no canal. Tá, que vai vir mais coisa boa aí, vai vir mais games, vai vir mais dicas sobre internet. E tudo que eu tô aprendendo aqui, eu estou postando no canal aqui pra mostrar pra vocês também. Beleza? Então a gente vai ficando por aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal se estiver aqui pela primeira vez. Até mais e beijo do nego.